Meus amigos de Rio Real, no próximo dia 1º de maio, dia do trabalho, nós vamos estar todos aí, ao lado do prefeito Carroça, ao lado da nossa vice-prefeita Joseane, dos nossos vereadores, dos nossos amigos, eu, o vice-governador João Leão, o deputado estadual Eduardo Salles, o nosso presidente do INCRA, Leonardo Góes, e tantos amigos que gostam e que querem ver uma Rio Real melhor. Na terça-feira, dia 1º de maio, dia do trabalhador, com certeza, às 4 horas da tarde, nós vamos estar lá cortando essa fita e botando a UPA para funcionar, que é para melhorar o atendimento da saúde do nosso povo de Rio Real.